aí do salve. Fala aí. Fala sem fácil, fala. Nada fácil. Fala. Aí pessoal, cortei minha mão. Cortei minha mão. Cortou a mão também. Mas vale a pena. Olha para isso, galera. Olha para isso. Agora fala que é fácil, Du. Fala. Não é. Não é. É, galera. Não é fácil. Não é fácil. Não é fácil. Aqui, galera, é a escola de meninos. O outro que a gente foi é a escola das meninas. O estado disso. Aqui, ó.
louco, que lugar louco, galera. Que lugar louco. Imagina isso aqui à noite, galera. Imagina. Na sala de aula. Ixi, galera, ó. Dá nem pra pisar aqui. O que é aquilo?
menino. Tudo podre, tudo podre. Opa.